ficando desligado, não deu pra pegar o ataque dele. Rapaz. Peguei um aquele. Parece que é grande, hein? Caraca, velho! Que bitelo! Que bitelo! Liguei. Caraca, velho. Tá mago. Soltar o bichão. Olha. O maior da minha vida, hein? Outra vida. Outra vida. Aí, vê se é grande. Olha que bitelo. Olha que bitelo. São Paulo e pescador. Soltar agora ali. Vou botar o bicho pra vida, né? Que caçapa. Aí. Soltar o bichão. Vou ali. O maior da minha vida. Foi pra vida. Foi pra vida.